Olá, amigos da história, estou de volta. Dona de uma beleza e talento único para interpretar, Odete se consagrou entre as maiores atrizes do Brasil. Odete Lara superou duas tragédias em sua vida e se consagrou como a musa do cinema brasileiro. Nos últimos anos de sua vida, ela abandonou sua carreira e converteu-se ao budismo e partiu para um alto exílio, num sítio em Nova Friburgo, estado do Rio de Janeiro. Odete, a atriz que encantou o cinema brasileiro, morreu esquecida. E este é o vídeo de hoje. Deixe aí nos comentários, você lembra dessa brilhante atriz? E você prefere os atores das antigas ou os atores de hoje? Deixe aí nos comentários, é muito importante para a produção de novos vídeos. Obrigado por se inscrever no canal e ativar o sininho. Vale lembrar que quem é inscrito no canal tem acesso às fotos da comunidade. Eu sou Marconi Miranda, pega aquele cafezinho e vamos para o vídeo. Odete Rege Bertolozzi, conhecida então como Odete Lara, nasceu em São Paulo no dia 17 de abril de 1929, sob o signo de Áries. Odete era filha única de Giuseppe Bertolozzi e Virginia Rige, imigrantes então de Belluno, norte da Itália. Ainda criança, ela teve que superar uma tragédia que abalaria sua vida para sempre. Sua mãe cometeu suicídio quando Odete tinha 6 anos de idade, fato que motivou sua internação num orfanato de freiras. Anos depois, foi viver na casa de sua madrinha. Era fortemente apegada ao pai, seu único referencial afetivo, mas ele foi vitimado por uma tuberculose. Ficou-se obrigado a ficar afastado da filha até curar-se. Odete amava muito seu pai. No entanto, ela teve que superar outra tragédia em sua vida. Seu pai também tirou a própria vida quando ela tinha apenas 18 anos de idade. A morte do pai seria mais um fato que abalaria muito sua vida. No entanto, Odete buscou ser forte e trilhou seu caminho. Seu primeiro emprego foi como secretária e datilógrafa, incentivada então por uma amiga. Fez curso de modelo no Museu de Arte Moderna de São Paulo e participou do primeiro desfile da história da moda brasileira, realizado no próprio MASP. Sua beleza deslumbrou Otomar dos Santos, que a indicou para a então recém-inaugurada TV Tupi de Assis Chateau. Iniciou seus trabalhos na televisão como garota propaganda. Em seguida, participou da versão televisiva de Luz de Gás, com Tônia Carreiro e Paulo Atran. Odete Lara se tornou estrela do programa TV de Vanguarda, uma das maiores atrações da TV Tupi. Algumas telenovelas em que atuou nessa emissora foram As Bruxas, A Volta de Beto Rockefeller e Em Busca da Felicidade. Foi então contratada pelo grupo teatral do Teatro Brasileiro de Comédia, o TBC, e estreou na peça Santa Marta Fabril, dirigida por Adolfo Celi. Seu primeiro filme foi O Gato de Madame, de 56, ao lado de Mazzaropi. A convite do autor Abílio Pereira de Almeida, a última atuação no cinema se deu no longa-metragem Princípio do Prazer, de 79. Odete também foi cantora nos espetáculos Sindô, ao lado de Vinícius Moraes, que também foi gravado em disco, Eles e Elas, com Sérgio Mendes, Meu Refrão, com Chico Buarque, e Quem Samba Fica, com Sidney Miller. Participou também no LP Contra. Odete Lara participou de 32 filmes, trabalhou em obras que tornaram clássicas e foi dirigida por grandes diretores. Ela se consagrou como musa do cinema novo. Dentre os principais filmes, podemos citar O Gato de Madame, Arara Vermelha, Absolutamente Certo, Uma Certa Lucrécia, Moral em Concordata, Dona Violante Miranda, Esse Rio Que Eu Amo, Sete Evas, Boca de Ouro, Bonitinha Mas Ordinária, Noite Vazia, Mar Corrente, Copacabana Me Engana, O Dragão da Madame contra o Santo Guerreiro, Os Herdeiros em Família, O Jogo da Vida e da Morte e tantos outros que fizeram parte de uma brilhante carreira.
A atriz recebeu no Festival de Gramado o prêmio Oscarito por sua contribuição ao desenvolvimento do cinema brasileiro e foi premiada várias vezes como melhor atriz do ano no cinema. Ela apareceu em televisão em algumas novelas, Em Busca da Felicidade em 65 na TV Excelsior, As Bruxas na TV Tupi em 70 e ainda na mesma emissora em A Volta de Beto Rockefeller em 73. Depois voltou à TV apenas em 91 para fazer O Dono do Mundo na TV Globo e na mesma emissora ainda participou de Deus nos Acuda em 92 e Pátria Minha em 94. Odete casou 3 vezes, a primeira com o dramaturgo Oduvaldo Viana Filho, depois com o cineasta Antônio Carlos da Fontoura e por último com o novelista e autor Euclides Marinho. Não obtive informações se ela teve filhos. Se você sabe, deixe aí nos comentários que deixarei fixado no topo. Odete, nos palcos, foi uma estrela. No entanto, sua vida pessoal foi muito diferente. Ela passou por sérios problemas na vida pessoal e se voltou para o budismo, abandonando a carreira e indo morar em Nova Friburgo no final dos anos 90. A partir desse momento, ela escreveu e publicou 3 livros autobiográficos: Eu Nua, Minha Jornada Interior e Meus Passos em Busca da Paz. Ela também traduziu livros sobre o budismo. Odete Lara, a linda atriz que encantou o Brasil com seu talento e com sua beleza, nos deixou em 4 de fevereiro de 2015, aos 85 anos de idade, vitimada por um infarto enquanto dormia. O filme Lara, lançado em 2002, foi baseado na história de sua vida. Este foi o vídeo de hoje, deixe aí nos comentários, não esqueçam. Você lembra dessa brilhante atriz? E você prefere os atores das antigas ou os atores de hoje? Deixe aí nos comentários, é muito importante para a produção de novos vídeos. Até o próximo, obrigado por se inscrever no canal e ativar o sininho. Obrigado por compartilhar este vídeo com aquele amigo. Você já sabe, não é? Estou indo embora, mas eu voltarei!